As marcas no braço deste menino de 9 anos são da mordida de um cachorro de cruzamento, das raças Fila com Labrador. O ataque foi numa rua de um bairro da região nordeste de Anápolis. O animal estava passeando com a dona pelas ruas do bairro. O menino passou ao lado do cachorro quando aconteceu o ataque. O cão não estava com focinheira. Os cortes foram profundos e a criança precisou ser levada para o hospital municipal. Apesar do susto e dos ferimentos, o menino está bem, se recuperando da mordida. Não é difícil encontrar animais sem focinheira. Uma lei de 2003 diz que o acessório é obrigatório para algumas raças, mesmo que o pet seja manso. Segundo a legislação, algumas raças que precisam de focinheira são Pitbull Terrier, Rottweiler, Fila Brasileiro e Dogo Argentino. Passear com cachorro é muito importante para a saúde, bem-estar e promover a interação social do animal. Mas é preciso tomar algumas precauções durante as caminhadas. É importante que esteja utilizando coleira, guia e para aqueles menos sociáveis, ou seja, de um temperamento mais agressivo, está também utilizando a focinheira. A focinheira é um acessório que impede que o cachorro use de sua principal defesa, que é a mordida, contra humanos ou outros animais, no caso aí de uma reação inesperada. A pessoa que estiver com um cachorro que ataque alguém pode ser responsabilizada civil e criminalmente. Na esfera civil, de ressarcir os danos causados à vítima, como despesas hospitalares e até mesmo danos estéticos. Na esfera criminal, a punição também varia de acordo com o dano causado, desde lesão leve, média e grave. A falta de guarda de cautela pode gerar prisão de 10 dias a 2 meses ou até multa.